comerciante de café e também afilhado do Barão de Mauá. Então, por conta dessa boa condição da família dele, ele acabou sendo enviado para estudar na Europa. Fica lá dos 7 aos 21 anos de idade e sobe finanças na Inglaterra. Ele retorna para o Brasil em 1879 e começa a construir essa casa que ele veio morar. Seria a residência dele. Ele demora 5 anos para construí-la. Isso, ele era português, exportador de café, comercializava espadas também. E esses dois títulos no paletó dele foram dados por ele era amigo do Barão de Mauá. Amigo. Isso. Falou que o José não sabe se ele era maçom. Europa. E aí a gente tem aqui os mais velhos dos cinco que eles tiveram: a Maria Luísa, que é a de branco, e o Luiz. Esse está com 90, vai fazer 95. Teve o primeiro andar da casa tudo fechado. Ela passou a viver só no segundo andar da casa. Ela fez um voto de pobreza e de castidade e abdicou dessas áreas luxuosas da casa. Assim. E aí, graças a ela, que a gente tem tudo tão bem conservado, porque nesses 44 anos.